Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Bem-vindo, querido irmão, devoto, peregrino da Mãe Aparecida, aqui no Santuário Nacional, casa da nossa querida Mãe Aparecida. Você que veio de perto, você que veio de longe, você que está aqui sintonizado com esse grande amor de Deus por cada um de nós, seja muito bem-vindo. Seja bem-vindo você também, meu irmão, minha irmã, que nos acompanha pela rede Aparecida de comunicação, que nos permite chegar até você para partilharmos do amor, da generosidade, do carinho da nossa querida Mãe Aparecida pela rede Aparecida de comunicação. Obrigado pela sua sintonia e pelo seu carinho e o cuidado aqui na casa de Nossa Senhora. Nós estamos celebrando a terça-feira da quarta semana do Tempo Comum, e queremos acolher cada um de vocês que se une aqui a nós, ministros, leitores, músicos, todos nós que fazemos parte dessa assembleia celebrante. Queremos acolher também o nosso diácono, que irá se apresentar para nós agora. Bom dia, eu sou o diácono Jefferson, da paróquia Nossa Senhora de Fátima, de Ponta Grossa, no Paraná. Vamos nos acolher mutuamente com uma grande salva de palmas. Bem-vindos, irmãos, bem-vindas, irmãs. Na liturgia de hoje, Jairo, chefe da sinagoga, prostra-se diante de Jesus e pede a misericórdia para sua filha doente. Uma mulher excluída por causa de sua enfermidade, mesmo com medo, toca em Jesus. Ambos conseguiram a graça da vida. Jesus é o Deus de misericórdia e volta-se para os necessitados, não se portando com a sua origem social. Como Jairo e aquela mulher devem ter ficado agradecidos. Eu e você também podemos ajudar as pessoas a encontrarem o caminho do bem e da paz, da vida e da liberdade. Juntamente com as intenções que vocês trazem, que dos nossos irmãos que já colocaram aqui, no caso das intenções, pela família dos devotos, vamos ficar de pé e iniciar a nossa Eucaristia cantando. Gente impiedosa, do homem perverso e mentiroso, libertai-me, Senhor. Sim. Porque ando tão triste e abatido pela opressão do inimigo. Se irei ao altar do Senhor, Deus da minha alegria. Celebremos em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, amor do Pai, e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Irmãos, irmãs, reconheçamos os nossos pecados para celebrarmos dignamente os santos mistérios. Senhor, que oferecestes o vosso perdão a Pedro arrependido, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, que prometestes o paraíso ao bom ladrão, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, que acolheis toda pessoa que confia na vossa misericórdia, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus eterno e todo-poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Rendemos graças ainda hoje
pelo aniversário de ordenação sacerdotal do missionário redentorista Luiz Carlos Trader. Concedei-nos, Senhor nosso Deus, adorar-vos de coração sincero e amar todas as pessoas com verdadeira caridade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Amém. Leitura do segundo livro de Samuel. Naqueles dias, Absalão encontrou-se por acaso na presença dos homens de Davi. Ia montado em uma mula e esta meteu-se sob a folhagem espessa de um grande carvalho. A cabeça de Absalão ficou presa nos galhos da árvore, de modo que ele ficou suspenso entre o céu e a terra, enquanto a mula em que ia montado passou adiante. Alguém viu isto e informou Joabe, dizendo: vi Absalão suspenso em um carvalho. Joabe tomou então 3 dardos e cravou-os no peito de Absalão. Davi estava sentado entre 2 portas da cidade. A sentinela que tinha subido ao terraço da porta, sobre a muralha, levantou os olhos e divisou um homem que vinha correndo sozinho. Pôs-se a gritar e avisou o rei, que disse: se ele vem só, traz alguma boa nova. O rei disse-lhe: passa e espera aqui. Tendo ele passado e estando no seu lugar, apareceu o etíope e disse: trago-te, Senhor meu rei, a boa nova. O Senhor te fez justiça contra todos os que se tinham revoltado contra ti. O rei perguntou ao etíope: vai tudo bem para o jovem Absalão? E o etíope disse: tenham a sorte deste jovem os inimigos do rei, meu senhor, e todos os que se levantam contra ti para te fazer o mal. Então o rei estremeceu, subiu para a sala que está acima da porta e caiu em pranto. Dizia entre soluços: meu filho Absalão, meu filho Absalão, por que não morri eu em teu lugar? Absalão, meu filho, meu filho. Anunciaram a Joabe que o rei estava chorando e lamentando-se por causa do filho. Assim, a vitória converteu-se em luto naquele dia para todo o povo, porque o povo soubera que o rei estava acabrunhado de dor por causa de seu filho. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Inclinai vosso ouvido, ó Senhor, e respondei-me. Inclinai vosso ouvido, ó Senhor, e respondei-me. Inclinai, ó Senhor, vosso ouvido, escutai, pois sou pobre e infeliz. Protegei-me, que sou vosso amigo, e salvai vosso servo, meu Deus, que espera e confia em vós. Inclinai vosso ouvido, ó Senhor, e respondei-me. Piedade de mim, ó Senhor, porque clamo por vós todo dia. Animai e alegrai vosso servo, pois a vós eu elevo a minha alma. Inclinai vosso ouvido, ó Senhor, e respondei-me. Ó Senhor, vós sois bom e clemente, sois perdão para quem vos invoca.
Escutai, ó Senhor, minha prece, o lamento da minha oração. Inclinai vosso ouvido, ó Senhor, e respondei-me. Tomou sobre si as nossas dores, carregou em seu corpo as nossas fraquezas. Aleluia, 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 aleluia. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus atravessou de novo numa barca para outra margem. Uma numerosa multidão se reuniu junto dele, e Jesus ficou na praia. Aproximou-se então um dos chefes da sinagoga, chamado Jairo. Quando viu Jesus, caiu a seus pés e pediu com insistência: minha filhinha está nas últimas, vem e põe as mãos sobre ela, para que ela sare e viva. Jesus então o acompanhou. Uma numerosa multidão o seguia e o comprimia. Ora, achava-se ali uma mulher que há 12 anos estava com uma hemorragia. Tinha sofrido nas mãos de muitos médicos, gastou tudo o que possuía, e em vez de melhorar, piorava cada vez mais. Tendo ouvido falar de Jesus, aproximou-se dele por trás, no meio da multidão, e tocou na sua roupa. Ela pensava: se ao menos eu tocar na roupa dele, ficarei curada. A hemorragia parou imediatamente, e a mulher sentiu dentro de si que estava curada da doença. Jesus logo percebeu que uma força tinha saído dele, e voltando-se no meio da multidão, perguntou: quem tocou na minha roupa? Os discípulos disseram: estás vendo a multidão que te comprime, e ainda perguntas: quem me tocou? Ele, porém, olhava ao redor para ver quem havia feito aquilo. A mulher, cheia de medo e tremendo, percebendo o que lhe havia acontecido, veio e caiu aos pés de Jesus, e contou-lhe toda a verdade. Ele lhe disse: filha, a tua fé te curou, vai em paz e fica curada dessa doença. Ele estava ainda falando, quando chegaram alguns da casa do chefe da sinagoga, e disseram a Jairo: a tua filha morreu. Por que ainda incomodar o mestre? Jesus ouviu a notícia e disse ao chefe da sinagoga: não tenhas medo, basta ter fé. E não deixou que ninguém o acompanhasse, a não ser Pedro, Tiago e seu irmão João. Quando chegaram à casa do chefe da sinagoga, Jesus viu a confusão e como estavam chorando e gritando.
Então ele entrou e disse: por que essa confusão e esse choro? A criança não morreu, mas está dormindo. Começaram então a caçoar dele, mas ele mandou que todos saíssem, menos o pai e a mãe da menina, e os três discípulos que o acompanhavam. Depois entraram no quarto onde estava a criança. Jesus pegou na mão da menina e disse: Talita cum, que quer dizer, menina, levanta-te. Ela levantou-se imediatamente e começou a andar, pois tinha 12 anos. E todos ficaram admirados. Ele recomendou com insistência que ninguém ficasse sabendo daquilo e mandou dar de comer à menina. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Amém. Queridos irmãos e irmãs, povo de Deus, que nos acompanha aqui no Santuário Nacional e pela Rede Aparecida de Comunicação. A Palavra de Deus nos exorta, a Palavra de Deus nos corrige, a Palavra de Deus nos anima para que a gente possa trilhar o nosso caminho com fé, com segurança, redirecionar os nossos pensamentos, as nossas atitudes, as nossas ações. A Palavra de Deus é muito bela, se devidamente interpretado, segundo o Espírito de Deus, segundo a tradição, segundo a caminhada apostólica. Nós temos essa bela tradição, nós temos essa fonte riquíssima e nela devemos nos apoiar para que a gente possa assim fazer uma trajetória e uma caminhada com sentido, uma caminhada que nos edifica verdadeiramente. E hoje, na nossa liturgia, na primeira leitura, né, do segundo livro de Samuel, a gente se depara com essa leitura, com essa narração, que ela continua a história do reinado de Davi em Israel. Seu governo, os conflitos familiares, os pecados, a sucessão, a briga pelo poder, tudo isso a gente consegue acompanhar nas leituras aí do livro de Samuel, de forma especial, nesse segundo livro. Destaca-se nesse livro de Samuel também essa busca, né, esse pacto de Deus com Davi, com a sua descendência. E ele fala também de um aspecto muito importante, relevante, que caracteriza também o livro, a complexa relação dele com o seu filho, Absalão. E Absalão, obviamente, um jovem, bonito, forte, só que também com uma certa ambição em seu coração. Uma certa ambição que, infelizmente, vai levar a uma situação bastante delicada. E Davi, obviamente, governando o seu povo, e vale aqui um outro parêntese também, que o povo de Israel, ao pedir um rei, né, quando iniciou a fase dos reinados, meio que faz uma opção humana, ao invés de confiar na graça e na fortaleza de Deus. Eles pedem: nós queremos um rei que nos governe, nós queremos um rei que marche à nossa frente, um rei que nos defenda, né, contra os inimigos. Quando o próprio Deus de Israel, o Deus de Abraão, de Isaac, de Jacó, já fazia isso, já protegia, já cuidava do povo. Mas ao olhar ao seu redor, o que eles fazem? Pedem um rei que os governe, que vá à sua frente. E Davi, de certa forma, foi cumprindo esse cuidado com o povo, só que imerso ao poder humano, né, que está aí protegendo, está aí cuidando, mas também está contaminado com suas falhas, com suas misérias, com seus problemas. E isso impactou muito
a família de Davi, sobretudo os seus pecados. Por isso que nós, diante da palavra de Deus, precisamos ficar reconciliados. Diante da palavra de Deus, nós precisamos buscar no nosso coração as verdades que nos liberta, que nos coloca no caminho de Jesus, não alimentando as nossas próprias convicções, os nossos próprios desejos, as nossas próprias verdades, mas a verdade que nos liberta, que é a verdade de Deus. Então, ele se desentende aí com Absalão e tem as guerras e tem toda essa dificuldade. Ele, como eu disse, se destacava por sua ambição política. E seu pai, ele todo tempo defendendo ali o seu trono, o seu reinado. E aí, na narrativa de hoje, nesse trecho, trata-se bem desse trágico, né, fim de Absalão, que estava lá fugindo, né, na mula, como é narrado na história, fica preso no galho e é assassinado. Quem assassinou, por saber que ele era contra o seu pai, tinha esse conflito, achou que estava fazendo um bem danado ao seu pai. E vai correndo, Davi, né? E vai correndo avisar, olha, nós matamos os inimigos, acabamos com os inimigos, vencemos. E Absalão já é morto. Obviamente que no coração de Davi, por mais dificuldade, por mais atritos familiares que existiam, tinha um amor, tinha um carinho de pai. E ao ver essa tragédia acontecendo, ele sente muito, ele sente essa perplexidade da perda, vive esse luto, né, da perda de um ente querido. Isso nos revela algo muito sensível nas nossas realidades também familiares. Às vezes há desentendimentos, às vezes há conflitos, mas a via para solucionar isso é o diálogo, é a partilha, é a vida, é o olhar, é o cuidar e não o guerrear, não pelejar um contra o outro. Isso é ruim, não é evangélico, não nos edifica, não nos torna melhores, não nos torna pessoas melhores. Por isso há chance, se hoje não deu certo, olhe para o amanhã, busque as verdades, busque estar sintonizado, busque a fé, busque a oração, não alimentar os desejos pessoais, as convicções pessoais. Olha só a história que a gente vê aqui de Davi e seu filho. Trágica, né? Tragédia, morte, sangue, choro, tudo isso que enfraquece a relação, enfraquece o desejo de bem viver. E esse carinho, mesmo trágico aqui da relação de Davi com Absalão, mostra, mesmo que de lance, né? Mesmo que de passagem, um reflexo da graça e do amor de Deus para com cada um de nós. Para com a nossa vida, com as nossas estruturas, com os nossos ambientes familiares, comunitários. É o cuidado de Deus, é o amor. Ainda que exista esses conflitos, essas dificuldades, essas briga por poder, Deus está ali nos mostrando que devemos nos reconciliar, nos devemos nos amar e devemos nos servir uns aos outros como irmãos, como irmãs. O perdão é a fonte desse amor, né? Precisamos colocar as coisas nos eixos, caminhar para trilhar as coisas para aquilo que é comum, que nos edifica. E aí a gente vê no Evangelho um exemplo maravilhoso disso, do que Jesus quis e nos ensinou a viver e a sermos pessoas que olham para o outro para promover a vida, não para promover a destruição, para olhar com dignidade, com cuidado. Cuidar das pessoas, cuidar da vida, cuidar do ambiente familiar, olhar com misericórdia, com carinho e sem fazer acepção de pessoas. Tanto Jairo, que gozava de uma posição na sua época muito boa, quanto aquela mulher que era uma desconhecida, que era uma leiga ali no meio de tantas outras. Jesus olha para um e outro com o mesmo carinho, com a mesma misericórdia, com o mesmo cuidado, com o mesmo sentimento, digamos, paternal. Jesus olha, Jesus cuida, Jesus traz para si, Jesus devolve a vida. A mulher já havia peregrinado por tantos lugares, passado por tantas mãos, até piorado a sua situação, buscando a solução em fontes que não era a verdadeira vida, buscando a solução em pessoas que não promoviam a unidade dela, né? A sua integridade, a sua reconciliação. E aí,
E ela, num ato de coragem, talvez até de constrangimento, se eu tocar na barra da manta desse aí, que eu sei que é o nosso Senhor, eu vou ser curada. Ela tinha essa convicção, ela acreditava em Jesus Cristo, ela professava a sua fé. E ela foi, rompendo ali, passando no meio da multidão. A gente imagina Jesus passando, muitos gostavam dele, outros movidos pela curiosidade. E ela venceu essas dificuldades e foi lá aos pés de Jesus e foi curada. Jesus percebeu isso, percebeu que havia uma fé latente ali. E ele quis saber, né? Engraçado que até os próprios discípulos vão falar: como é que a gente vai saber se muito era de gente apertando aqui, empurrando, chegando? Como é que vai saber quem tocou o Senhor? Todo mundo quer chegar próximo. E falou assim: não, de mim saiu fé, força, de mim saiu virtude. E aí a mulher teve coragem e se apresentou, né? E Jesus fala: a tua fé te salvou. Nisso, Jairo já tinha solicitado ele para visitar a sua filha que estava muito mal. E Jesus foi ao encontro dela. Jesus foi atender a essa solicitação de um pai aflito com o coração em pedaços. E ele, para preservar também a imagem, olha o cuidado de Jesus, para preservar a imagem da menina, pediu que as pessoas saíssem, ficassem lá só quem era os parentes mais próximos, pai, a mãe, os discípulos ali, para testemunhar também a graça de Deus. E aí devolve a vida para ela. Nós somos promotores da vida, devemos promover a vida, buscar a unidade, buscar a reconciliação, buscar promover as coisas que são santas, verdadeiras e justas no nosso meio, na nossa família, na nossa comunidade, no nosso trabalho, nas nossas pastorais, na nossa vida comunitária. Essa é a vivência, devolver a vida, florescer a vida, fazer que as coisas fiquem bonitas e não fiquem em si mesmo, não podemos ficar em si mesmados, não podemos querer que as coisas sejam só nossas, sejam feitos do nosso jeito, da nossa maneira. Precisamos expandir o nosso olhar. Olha que beleza, Jesus nos mostra isso, Jesus nos convida a sairmos de nós. O Papa Francisco nos convida a sairmos de nós, né? Igreja em saída, do nosso comodismo, das nossas mesquinhezes, do nosso querer, da nossa autossuficiência. A promoção da vida, ela se concretiza quando nós nos colocamos em comum unidade. Que Deus possa inspirar o coração de cada um de vocês. E nossa querida Mãe Aparecida, que está sempre velando por nós, por cada um de nós, nos possibilite olhar para Jesus, porque Ele é o caminho, a verdade e a vida. Ela nos inspire, nos ajude e transforme nosso coração. Que a gente possa viver esse reinado do Cristo, do amor, da misericórdia e do serviço. Que a bondade de Deus nos proteja e que o Espírito nos guie para todo sempre. Amém. A nossa oração se converte em preces da comunidade. Senhor Deus, vós sois bom e compassivo para com vosso povo. Humildes e confiantes, nós vos apresentamos nossos rogos, escutai-nos. Após cada súplica nós rezaremos: Pai Santo, atendei-nos e dai-nos a vida. Pai Santo, atendei-nos e dai-nos a vida. Ajudai-nos por vossa graça a recordar em cada dia de vossa aliança de amor feita conosco por meio de vosso Filho. Pai Santo, atendei-nos e dai-nos a vida. Fortalecei nossas comunidades no compromisso vivo do Evangelho, e assim acolham com carinho os necessitados e sofredores. Pai Santo, atendei-nos e dai-nos a vida. Abençoai nossas famílias, principalmente as que precisam de vossa misericórdia, e também as crianças, os jovens, os idosos e doentes. Pai Santo, atendei-nos e dai-nos a vida. Senhor Deus, amparados por vossa bondade, caminhamos com mais alegria e liberdade nesta vida. Obrigado, Pai, por vossa presença amorosa junto de nós.
vós que viveis e reinais para sempre. Amém. Juntamente com o pão e o vinho, ofertemos a Deus a nossa vida, tudo o que somos e tudo o que temos. Você que está aqui no santuário pode se juntar a nós nesse momento de ofertório, fazendo a sua doação. A sua generosidade nos ajuda muito. Você que está em casa também participe conosco desse momento. Aponte o seu celular para o QR Code que aparece aí na sua tela e faça também a sua doação. E na alegria de ofertar, nós cantamos. Os dons que trago aqui são o que fiz, o que vivi. O pão que ofertarei pouco depois comungarei. Assim tudo que é meu sinto também que é de Deus. Esforço, trabalhos e sonhos, o amor concreto e feliz deste dia. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, tudo ofertamos ao Pai na alegria. Jesus quis nos chamar para o seguir e ajudar, e aqui nos vai dizer como servir e oferecer. Deus pôs nas minhas mãos para eu partir com meus irmãos. Esforço, trabalhos e sonhos, o amor concreto e feliz deste dia. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, tudo ofertamos ao Pai na alegria. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, tudo ofertamos ao Pai na alegria. Orai, irmãos e irmãs, para que comigo o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória de seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa igreja. Apresentamos, Senhor, no vosso altar os dons do vosso serviço. Acolhei-os com bondade e transformai-os em sacramento da nossa redenção. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Vós sois o único Deus vivo e verdadeiro. Os céus e a terra estão repletos da vossa presença, mas é sobretudo na pessoa humana, criado à vossa imagem, que deixastes o sinal da vossa glória. Vós a chamais a colaborar pelo trabalho de cada dia na obra da criação, e lhe dais o vosso Espírito para que seja artífice da justiça e da paz, em Cristo, o homem novo. Por isso vos louvamos com os anjos e todos os santos, cantando alegremente a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito o que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas, hosana.
Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, com nosso Bispo Orlando Brandes, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também, na vossa misericórdia, dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, a Senhora Aparecida, São José, seu Esposo, os apóstolos e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Amém, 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 amém. Guiados pelo Espírito Santo, que ora em nós e por nós, elevemos as mãos ao Pai e rezemos juntos a oração que o próprio Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a feliz esperança, aguardamos a vinda do nosso Salvador Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos:
Eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olhei os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Provai e vede como o Senhor é bom, feliz de quem nele encontra o seu refúgio. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e eu serei salvo. Corpo e sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Amém. Momento da nossa comunhão, você que for comungar, se aproxime do ministro, comungue em sua frente, retorne para o seu lugar e faça a sua prece, a sua oração. Se você não for comungar, fique em seu lugar, faça sua oração juntamente com aqueles que nos acompanham pela rede Aparecida de comunicação. E enquanto comungamos, nós cantamos. Quando te domina o cansaço e já não puderes dar um passo, quando bem ao mal ceder e tua vida não quiser ver um novo amanhecer, levanta-te. Alimentados com o sacramento da nossa redenção, nós os pedimos, Senhor, que com este auxílio de salvação eterna, cresça sempre mais a verdadeira fé. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Como sempre rezamos nas manhãs aqui na Basílica, dirigamos o nosso olhar para a imagem de São José, a quem dirigimos a nossa prece, a intercessão, pedindo graça e proteção para as nossas famílias, ele que é o patrono das famílias, e de modo muito especial a você que é família dos devotos e que nos ajuda na missão evangelizadora do Santuário Nacional. A São José, nosso louvor, cantemos. Vinde alegres, cantemos, a Deus demos louvor.
Salve, guardião do Redentor e esposo da Virgem Maria. A vós Deus confiou o seu Filho, em vós Maria depositou sua confiança, convosco Cristo tornou-se homem. Ó bem-aventurado José, mostrai-vos Pai também para nós e guiai-nos no caminho da vida. Alcançai-nos graça, misericórdia e coragem e defendei-nos de todo o mal. Amém. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Para mais facilmente alcançarmos de Deus as graças de que necessitamos, que São José interceda por nós, ele que foi tão fiel a Deus já nas alegrias e dores de sua vida terrena. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Disse o anjo: José, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como tua esposa, porque ela concebeu pela ação do Espírito Santo. Ela dará à luz a um filho e tu lhe darás o nome de Jesus, pois ele vai salvar o seu povo dos seus pecados. Rogai por nós, glorioso São José, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. São José, membro da Sagrada Família e padroeiro da Igreja, avisado por Deus ainda de noite, deixaste tudo em vossa pátria e fugistes para o Egito a fim de salvar a vida de Jesus menino ameaçado de morte. Dai-nos participar desse vosso amor e cuidado pela vida, principalmente quando ameaçada. E com vossa esposa Nossa Senhora, ensinai-nos a fazer de Jesus o centro e o coração de cada uma de nossas famílias e comunidades. Amém. Amém. Voltando agora o nosso olhar à pequena imagem da Senhora Aparecida, renovemos a nossa consagração, nosso carinho e amor pela nossa mãe, cantando. Oh, minha Senhora e também minha mãe, eu me ofereço inteiramente todo a vós, e em prova da minha devoção, eu hoje vos dou meu coração. Consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo o que sou, desejo que a vós pertença, incomparável mãe, guardai-me, defendei-me como filha e propriedade vossa. Amém. Como filha e propriedade vossa. Amém. Nossa gratidão por terem vindo celebrar conosco, e nós queremos fazer o convite a você que venha celebrar, festejar o Terço dos Homens, 23, 24 e 25 de fevereiro. Faça sua inscrição com o seu grupo na 12.com/Terço dos Homens, momento de reunirmos os homens que celebram a fé, que rezam o terço aqui na casa de Nossa Senhora. Será uma oportunidade muito bonita para evangelizarmos, sermos evangelizados. Participe conosco, será um momento muito oportuno. Agradeço a presença de cada um de vocês e agradeço também a Deus esse tempo que eu trabalhei aqui no santuário. Vou para uma nova missão agora lá na Tijuca, Rio de Janeiro. Então agradeço toda a fidelidade, do carinho de todos os devotos da Mãe Aparecida.
nesses 3 anos que estive aqui, vivenciando com muito amor os primeiros anos do meu ministério ordenado. Feliz, agradecido e pedindo as bênçãos da nossa querida mãe Aparecida. Muito obrigado a todos vocês. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, Senhora Aparecida, desça sobre vós, seus amigos, familiares, e permaneça para sempre a bênção de Deus Todo-Poderoso. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Que a alegria do Senhor seja a vossa força. Ide em paz e que o Senhor sempre vos acompanhe. Graças a Deus. E um viva bem dia bonito, a todos. Nossa querida mãe Aparecida. Viva a Senhora Aparecida! Viva a rainha e padroeira do Brasil! Mais forte, mais bonito! Viva Jesus Cristo! E viva a nossa fé! Continue com a nossa alegre programação da TV Aparecida com bênção da manhã. E após o nosso canto de envio, as bênçãos gerais dos nossos objetos e as lembranças que levamos de Aparecida. Fique com Deus! Viva Mãe de Deus e Nossa, sem pecado consciente.